Fala aí, galera, tudo bem com vocês? Carlos Maggioli. Galera, uma dicasinha para vocês aí, ó. A bateria do caminhão aí furou e aqui tava vazando muita solução de bateria. Tá, eu esvaziei ela, arranjei esse ferrinho de solda, é R$ 25 na casa de material, ou R$ 30, até menos, de estanhar solda, né? Eu coloquei um pedacinho de tubo, tá? De tubo de cobre. Fiz tipo uma biqueira nele, ó. E tô derretendo plástico com outros pedacinhos de plástico normal ou até fitilho, tá? Esses fitilhos de travar. Esses aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Fitilho. Aquele serrilhadinho que tem uma travinha. Vocês esquentam ele bem aqui que ele vai derreter o plástico, ó. E vocês vão conseguir tampar o furo da bateria tranquilo de vocês, tá, galera? Ó. Aí vocês tiram a pontinha do seu estanho, tá? Tem dois parafusinhos. Vocês afrouxam, pegam uma abraçadeira e botam o tubinho do lado de fora, ó. Depois de terminar de fazer isso aqui, vocês podem esfriar e trocar. Tirar e botar de novo o estanho, valeu? Dica pra vocês aí, ó. Eu espero que vocês gostem, poder dar aquela moral, dar aquele likezão aí. Me sigam nas redes sociais, galera. Tá? Tamo junto aí. Um forte abraço do seu amigo Carlos Maggioli. Depois de serviço feito, eu vou mostrar pra vocês como ficou, hein? Fala aí, galera. Tudo bem com vocês? Carlos Maggioli. Mostrando aí como que ficou a recuperação da bateria, tá? Aqui eu fiz várias camadas, igual eu falei pra vocês, com ferrinho de solda. Vou mostrar para vocês aqui o ferrinho, ó. Ferrinho de solda preparado, tá? Um pedacinho de cobre na ponta, chega a estar quente ainda, ó. Ó. Bicudinho para fazer essa tampar esses furinhos, tá, galera? Depois quando ele tiver tudo tampadinho direitinho, vocês tentam deixar mais bonitinho possível aí, mais lisinho para tampar os buracos que tiver, né, alguma coisa. Eu fiz por várias camadas, tá? De plástico. Fui colocando várias camadas, derretendo e encaixando um no outro. Tá? Espero aí que vocês consigam também fazer. Aqui eu fiz e deu certo, tá? Agora é só recolocar a bateria no local. Já coloquei água nela. Tá? Coloquei água nela aqui, já tá seca, tá? Já tá friazinha, ó. Já tá completa e não vazou, tá, galera? Se vocês quiserem passar uma tinta aqui ou alguma massinha só para esconder esse reparo aqui, ó, ou para proteger mais ele, aí é de você. Valeu, galera? Tamo junto aí. Um abraço aí do seu amigo Carlos Maggioli. Recuperação da bateria do caminhão. Tamo junto, hein?